Gente, meu penteado. Vocês gostaram? Gente, eu vou mostrar pra vocês no espelho. Ó, o meu penteado. O meu tem igual o de minha irmã, tá aqui no chão. Então, eu vou mostrar pra vocês. Gente, o meu cabelo tá uma perfeitura. Olha ela ali, ó. Olha o penteado dela. Gente, não sei como falar. Ela é muito fofa, né? Esse é a cachorrinha. Ela é cachorrinha. Ela é cachorrinha. Ela é cachorrinha. Eu também sou, gente, cachorrinha. Gente, é um vídeo mais engraçado que eu já vi. E esse é cachorrinha. Uhum. Você sabe que você vai aparecer no YouTube, ó pra mim. Ó pra mim, ó pra mim. Então, você sabe que você vai aparecer no YouTube, né? Chocolinha. Gente, eu vou ter sofrido com ela. Gente, eu botei esse filtro aqui, eu mudei. Ficou até melhor, eu acho, né? Aí, ó, gente, como que ficou nosso penteado? Mostra aí. Gente, ficou muito lindo. Gente, o filtro só dá pra uma pessoa, mas acho que vai dar pra... Peraí. Gente, pronto, agora sim. Vai. Vai, filtro. Ah, gente, não vai pra ela não, só vai pra mim. Não sei, ó pra cá. Ó pra câmera. Gente, tá vendo? Fica muito fofo nela. E mim também. Vai, faz bico. Gente, já é 23h07. Só foi isso, gente, que eu queria mostrar. Sobre o meu penteado lindo, que eu amei. Olha aqui. Gente, olha isso aqui. O meu cabelo tá muito grande. Gente, o meu assim. Deixa eu pegar a folha aqui. Olha a minha cara. É grande. Olha a minha cara. Muito grande. Então foi isso. Tchau.